Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decore Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Sami Cosméticos, realça sua beleza. Décio Almeida Dental Atelier e Ricardo Proto Cirurgia Plástica. Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Está no ar o Entre Nós. E aí? Sempre coladinho. E aí, chuchuzona? Tá gata isso hoje, dói. Hein? É? Isso é dói? Que nem aquelas crianças que fazem o tempo. Gente, a mulher colocou dentro e agora ela fica sorrindo. Parece filho de rico, só fica assim, ó. Eu não tenho dia inteiro. Ele tá com ciúme. Filho de rico que ri à toa, sabia? Ele tá com ciúme só porque eu tenho um sorriso de sucesso. Deixa eu abrir a boca, especial. Vai, doutor, desce, Almeida. Abre a boca. Aham. Ai, eu achei que fosse dentadura, menina. Devolve esse que ficou na sua mão que eu vi. Parabéns, ficou lindo. Tudo bem com você? Ficou lindo. Ficou lindo, né? Parabéns. Vai, doutor Décio Almeida. Você tá bem? Você tá bem? Eu estou ótima, louca pra viajar, louca. Pra mostrar os meus dentes em outras cidades. O que você acha? Eu acho importantíssimo, principalmente nessa época, agora que a moeda estrangeira está altíssimo, os valores assim tão estratosféricos. Repete. Estratosféricos. Falou chique. Então as pessoas estão se atentando a isso. Sim. E começaram então a perceber que é muito melhor viajar pelo Brasil. Mas sem sombra de dúvida. A língua é nossa, a língua portuguesa. Você é recebido dentro da sua casa, ou seja, você está no território nacional, isso que é o mais gostoso de tudo. A viagem nacional aumentou em 40% em relação ao ano passado. O aumento é absurdo, justamente. E não é só em virtude do dólar também, né? Questão da agilidade, da rapidez, você está dentro de casa. Eu gosto muito de falar para as pessoas que estão habituadas a viajar, que primeiro nós temos que conhecer tudo que é do nosso país. E aonde nós vamos conhecer? Olha, assim, eu acho que um dos lugares mais incríveis, não do Brasil, mas do mundo, sem dúvida alguma, é o arquipélago de Fernando de Noronha. É lindo. Você nunca foi para Fernando de Noronha? Não acredito. Eu só não vou agora. Você é uma pão dura, porque você é rica, marido casado rico, que vai para onde? Você vai? Tem que ir, minha filha, gastar o dinheiro do marido naquele lugar. Antes ouvir essas coisas do que você sabe. Ah, minha amiga. Olha, nós vamos receber aqui, o cara é super badalado. Conhece muito de Fernando de Noronha. Aliás, o pai dele começou pequenininho naquele arquipélago e se tornou uma celebridade pelo trabalho lindíssimo que vem fazendo ao longo dos anos. E junto veio o filho, então, emendou na vibe do pai. E hoje eles comandam aquela ilha maravilhosa. E ele consegue propagar Fernando de Noronha de uma forma incrível. É tanto que o nome dele é... Tuca Noronha! Seja aí, muito galera. Bem-vindo, querido. Obrigado. Aqui. Valeu. Deixa eu pegar um pouco dessa energia de Fernando de Noronha. É o sol. É o sol. Põe um pouquinho dele aí no bolso. Não, trouxe na pele. Você tá vendo que eu tô bronzeada aí. Ele não trouxe na pele. Mas uma coisa eu tenho que contar, porque é mais forte do que eu. Ele trouxe nos pés. Mostra aí. Olha o chinelinho, olha lá. Aê, isso é ser descolado. Na verdade, é isso aí. A gente sai de Noronha, mas Noronha não sai da gente, isso entendeu? É ser Fernando de Noronha. É. Produção, pega pra mim, por gentileza, um chinelo lá pra mim, que eu quero ficar que nem ele. Maravilhoso. Mas isso que é o legal, né? Gente, isso é incrível. Mas eu queria o dente seu, igual o seu, que você não foi do dente. Você tá bonito. Desce Almeida. Desce Almeida. Doutor, tô aí, viu? Tamo aí, vamos. Deixa eu te falar uma coisa. Fernando Noronha, claro, é um sonho de consumo não só do brasileiro, como das pessoas que moram fora. Total. Qual é a melhor época para se visitar o arquipélago? Cara, Noronha tem várias épocas, né, Alex? Na verdade, tem a época do surfista, do mergulhador, tem a época da família. Porque tudo depende do mar. Tá. É, nós somos uma ilha, um arquipélago e tal, mas uma ilha principal. E dependendo da época, pode ser tem a época do pra criança, bom pro surfista, tá. Bom pro mergulhador. Entendi. Então tem... Temporadas, né? Certa pra cada ocasião. Total. Sempre é lindo. Entendi. Mas... Beleza vai encontrar sempre. Sempre. Não tem que falar assim, ah, nessa temporada sobe o mar, esconde a beleza, não tem isso. Não, é sempre lindo. Mas, por exemplo, se você é surfista, você não quer ir em agosto, que o mar não tem onda. Entendi. Tá, no meu caso, que adoro ir, pra botar uma havaiana dessa, gente, eu tô morrendo de inveja desse cara. Pra botar uma havaiana dessa, dançar um forrozinho, curtir o alto verão, qual a melhor época? Ó, se você não é surfista, se você gosta de um mar
calmo, agosto, setembro, outubro, até início de novembro, é muito lindo. É tudo... Avisa a chefia que agosto eu não gravo, tô em Fernando. Férias. Fernando Noronha ainda continua com escala em Recife e Natal? Todo voo, que é de qualquer lugar do Brasil, ou ele para em Recife. Na verdade, Recife é o maior hub, né? É o lugar que mais tem voos para Noronha e mais opções de outros lugares. Tá. Mas tem um voo de Natal também, operando Azul. Que é menorzinho, certo. Tal, só pra... Mas é Recife. Você acredita que aumentou muito o interior de São Paulo buscando Noronha depois que tivemos o aeroporto aqui de Viracopos? Eu acho que sim, cara. Eu acho que sim. Eu tenho que dar um depoimento primeiro da Operando Azul. Na verdade, o que é o turismo? O turismo você tem que dar acesso. Em um turismo longe, como Noronha e tal, o que dá acesso é o voo. Sim. Então, se você bota um aeroporto, bota uma linha a mais... Você traz mais gente. Podia ter um voozinho direto, hein? Ah, fala a verdade, hein? Voo direto pra Noronha. É o sonho de consumo seu. Fala a verdade. Eu sou suspeito. Existe maneira pra isso? Não tem. Não pode ser feito porque o avião tem que abastecer. Ah, sim. E lá em Noronha não abastece. Ah, entendi. Por isso que para em Recife. O avião, ele até voaria até Noronha e tal, mas ele não... Mas o abastecimento pra retorno... Não consegue abastecer em Noronha. Agora, Tuca... O roteiro que não pode faltar dentro de Fernando de Noronha, aquele passeio típico, que não pode faltar nesse roteiro. Eu acho que os golfinhos são incríveis, né? Os golfinhos são animais extraordinários e você... Eu moro lá a vida inteira. Né? E a gente acaba tendo acesso no mar com eles ali, né? Total, você vai passear de barco, você não pode mergulhar com eles, tá proibido porque... eles são bem sociáveis, então você podia segurar neles. Não, quando tava mergulhando e tal. Ele vai ser confundido como um deles. Ele é um boto. Moro lá a vida inteira. Lá é golfinho, lá é golfinho, lá é golfinho. É moreno, não é roça não, é boto roça. A gente vai falar sobre isso depois. Meu Deus do céu. Minha Peppa Pig. Mas não é um boto cor-de-rosa não, tem vários botos. Agora, em se tratando de Ilha de Noronha, vai com a família, curte, melhor som pra passear tal agosto. Agora, o meu esposo, no caso, ele é mergulhador, formado pela PAD, como é que é o nome daquele? PAD. Então, e ele adora mergulho, ele não vai pra Nordeste se não tiver mergulho pra ele. Que época que eu devo levar? Cara, pro mergulhador, especificamente, é toda época. Toda época? Toda época, porque embaixo d'água é mais ou menos a mesma visibilidade. Ah. Agosto, setembro, outubro, essa época é mais claro. É mais claro. Mas tanto faz, porque o mais claro é 60, muda de 30 metros para 60. Fala uma coisa para mim, só para a gente saber em termos de fama, até para as pessoas que estão começando essa prática do mergulho, que os mergulhadores profissionais já sabem da fama, né? De Fernando Noronha. Eu me batizei lá, inclusive, né? E eu queria saber de você. Você é um conhecedor da ilha, né? Eu gosto muito. Você já gravou lá, você é um conhecedor. A gente teve a oportunidade de conversar um pouco antes. Foi. E você já sabe tudo. A gente não sabe tudo, mas a gente gosta muito. É o botão. É sacanagem. Você me ferrou. Meu Deus, deixa eu te falar uma coisa. Por que você tá dando risada aí, produção? Que título isso? Você é praticamente um boto rosa de chão. Fica quieto. Viu? Seu tubarão. Ó, me diga uma coisa. É classificado como um dos melhores lugares do mundo, né? Do mundo de mergulho. Tem pessoas do mundo inteiro que vão para Noronha só mergulhar. O que a gente vê em Noronha que a gente não vê em outro lugar, hein? Eu acho que é a quantidade de vida. Você vai em qualquer lugar que você for, tem várias espécies, vários tipos de peixe. Até espécies que tem em outros lugares, mas não tão concentrada e não tão... próxima da gente e tão amigável, né? Agora, ninguém corre de você. Agora, Tuca, houve um negócio que depois das 18 as praias fecham. É fato isso? Tem uma área do parque, que é uma área de preservação. E tão amigável, local, né? Que depois das 18 horas fecha o parque. Porque a vida continua ali, né? Então tem os pássaros que ficam nas árvores, que voltam pra dormir. Entendi. Tem as tartarugas que vão botar ovos na areia e tal. E como então, você pode... Esse horário após as 18? É à noite. Mas são lugares específicos. Específicos, pra tem. Pra quem gosta de um luau à beira da praia, tem praia pra tem. Isso. Pra quem gosta de namorar à noite na praia. Nossa, em frente lá os dois morros lá, como é? Os dois irmãos. Os dois irmãos ali é fantástico fazer um luau. Tá vendo que ele conhece? Ali é maravilhoso. Tá vendo que ele conhece? Ou naquela praia também que tem lá perto da Pousada Maravilha, lá no fundo. Não vou chamar ele de boto. Você vai querer que ele chame ele de boto. Não vou. Viu, deixa eu falar uma coisa pra você. A gente sabe que a gastronomia, ela está se tornando cada vez mais
sofisticada e simples ao mesmo tempo. A gente sabe disso, né, lá? Hoje tem bons restaurantes. Você vai querer que ele chame. Inclusive, a pousada do teu pai, que é a pousada do Zé Maria, famosíssima, com o Réveillon, que é um dos mais badalados do Brasil, recebem notoriedades artísticas do mundo todo. Né? Vocês têm o privilégio de conhecer tantas pessoas no mundo político, artístico, musical, em virtude do descanso que as pessoas vão lá, né? E vocês têm esse contato direto, que é um privilégio. A gastronomia tem enriquecido muito no Fernando Noronha. O que, que nós podemos esperar? O que, que as pessoas podem esperar dessa gastronomia? Eu acho que não deve nada a nenhum lugar do Brasil hoje, Noronha. É lógico que pelo tamanho é menor. Nós não temos 50 restaurantes. Sim. Mas nós temos hoje uns 10 bons restaurantes. Muito bem servidos. Muito bem servidos, de comida muito boa e variada. Não deve nada a nenhum lugar do Brasil hoje em dia. Nenhum, desde você tem comida japonesa, você tem comida regional nordestina, você tem comida contemporânea francesa, então você consegue hoje atender todo mundo que visita a ilha. Não deve nada a lugar nenhum. Tem uma coisa que é muito curiosa, que Fernando Noronha, ela foi conhecida pelas pequenas pousadas, lá do quarto, né? Dos moradores. As residências. As residências. Começou assim. Depois domiciliares, inclusive. Domiciliares? Pousadas domiciliares, que se chamava. Depois foi evoluindo. Hoje tem pousadas maravilhosas. Eu queria que você falasse um pouco do sistema de hospedagem da ilha. De 88 para cá, vem acontecendo isso. Existiam muitos quartos de famílias que alugavam e tal. Ainda existe um ou outro, mas o sistema hoteleiro da ilha, ele teve um upgrade muito grande. Existem hoje grandes pousadas, a maior tem 21 quartos, né? Grandes no 24 quartos. Porque os terrenos são pequenos também. Sim, mas lógico, você tem imensa. Meu pai abriu uma, meu pai é o Zé Maria, e ele tem uma das pousadas mais conhecidas lá, uma das maiores pousadas. Mas fora isso, existem umas pousadas menores, que eram essas casas que as pessoas melhoraram ela. E se tornou pousada mesmo. Pousada puramente dita. Não tem aquela estrutura que tem uma Zé Maria, uma Tejuaçu, uma Morena, que é sauna, piscina e tal, mas é tem um hotel, bons né? quartos. Na verdade vocês falam pousada, mas é um hotel. É, né? Mas tem quartos espetaculares, e você, bacanas. Tuca, tem 7 pousadas lá, isso? Tem algumas. Eu não Vamos sei contar, algumas. Não. Eu não sei contar, e não. Vem cá. Agora, uma coisa eu digo. Você sabe que se você quiser ir pra lá, o Rainer da Once Travel te Sim, leva, Sim, meu né? grande amigo Rainer. O meu amigo também. Ele é um grande amigo. O Rainer da Once Travel, que nos apresentou o Tuca, que faz um excelente trabalho pra nós, não é isso? É assim. Adoro. Uma coisa, sabe uma coisa que eu queria colocar pra vocês, que me toca muito? Muito pessoal dizendo assim, mas é o preço de ir para Paris, ou é o preço de ir para... Essa informação, ela não procede, não é. Tem para todos os bolsos, todos os preços. É isso que eu quis falar das pousadinhas, então, né? Sim, total. Então você não é necessariamente caríssimo, tá. A não ser que você queira ficar num lugar caríssimo. E se você quiser ficar num lugar caríssimo, você vai ficar caro em qualquer lugar do mundo. É verdade. Então tem para todos os bolsos. Agora tem coisa mais todos... gostosa do que uma havaiana no pé, um vestidão Total. Lagado. E a maquiagem lá é protetor solar. Não tem maquiagem. Não... Gente, não tem. Para isso não precisa. Meu filho pode ter banheiro no corredor que eu tô indo. Você me leva. Fechado. Gente, fechado. Partiu Fernando de Noronha. Faz o programa próximo bonitinho, porque eu vou viajar com ele. Olha, Tuca, é um prazer ter você aqui. Foi um prazer. É uma gratidão imensa, desejo muito sucesso, parabéns pelo trabalho junto Fechado. À comunidade de lá, que é mais importante, a orientação, tudo feito na independência política, que é mais importante, Total, que eu 100%. Sei que vocês fazem um trabalho muito interessante para a comunidade que vive lá, o respeito com a natureza, certo? 100%. Apesar de ter todo um lado comercial, eu sei que antes desse lado comercial existe muito amor. Você foi criado e nascido praticamente em Noronha, né? Vamos mostrar a dica aí. Eu vou me despedir do Tuca aqui, que tá uma delícia, já sabe. Eu não sei você, mas eu vou ligar agora pro Rainer da Once Travel pra ele já fazer a minha passagem, porque eu tô indo com o Tuca pra lá amanhã. É só falar que a Once Travel, na realidade, ele é um orientador de turismo. Ele não é uma agência de turismo, ou seja, na realidade você pode procurar qualquer agência de turismo que tá cadastrada, né? Para poder conversar com o Fernando Noronha. Nós estamos aqui para esclarecer o destino turístico. Mas Exato. Procure a sua agência, o seu agente de viagem e faça uma viagem. E qualquer orientação que você precisa, com certeza a agência de viagem vai falar com o Rainer, que vai dar toda a orientação do que precisa para Fernando Noronha. Exatamente. Opa. E para você e para Fernando de Noronha, faça como eu fiz, Alex fez, o Tuca já fez, que eu sei, entendeu?
Faça um sorriso de sucesso com o Dr. Décio Almeida. Consegui falar isso pra você hoje. Você sabe por que eu tô assim mais alinhada, uma coisa mais intelectual hoje? Tô comemorando quase 41 anos. Vamos falar de um... Exatamente. Tava conversando com esse homem que nós vamos apresentar da história do jornalismo na nossa região, começando por Sorocaba. É óbvio, né? Até porque Votorantim nasceu depois. E isso, emancipou. Mas é interessantíssimo você falar do romantismo, dessa coisa nostálgica do jornalismo, quando era o verdadeiro jornalismo. Grande César! Que prazer recebê-lo aqui, viu? Eu é que agradeço a oportunidade. É uma honra estar com vocês aqui. É uma honra para nós. Especialmente sendo batendo um papo tão descontraído, informal com vocês. Ai, que honra. Que são uma referência da nossa TV Sorocaba e região. Escuta, você quando começou no jornalismo, isso é em meados de? Você recorda? Como colaborador de jornal em 67. Certo. Depois em 69, já fixando a nossa TV. Você já começou bebê. É. Né? É, porque ainda é uma criança, né? É uma criança, seremos eternamente crianças. Eu comecei. E o jornal, César, completou 40 anos agora. 40 anos, é uma vida. Parabéns. Olha uma que vida. História linda. Mas parabéns, muita história, muitas entrevistas. Deve ter cada assunto para contar, né? Seremos eternamente. Qual foi a matéria mais polêmica que você contou em toda a história do jornal da Folha de Votorantim? Você lembra ou não que virou um rebuliço, deu repercussão nacional, sei lá? É, tem uma que hoje eu não faria mais. Que foi? Eu fui de uma deselegância profissional que não é do meu feitinho. Não, reconhecendo. Eu tinha um problema de relacionamento com o então prefeito Irinaldo Alves da Silva. Certo. Que, por sinal, éramos grandíssimos amigos. E foi por causa dele que eu fui. Jornal que não é do meu feitinho. Fundaram o jornal em Votorantim. Depois então a história começa com... Começa aí. Depois nós tivemos um desencontro, até não por nossa culpa, mas a coisa extravasou. E chegou numa época de eleição, eu comecei a fazer uns artigos das promessas que ele não havia cumprido. Puxa. E chegou, e sabe quando você está terminando uma hora da manhã, tem que fechar o jornal correndo e levar para a impressão e eleição, numa época que você não tinha nem computador, eu comecei a fazer uns artigos de datilografia mesmo e jogar o papel no chão e começa outra vez, então você já estava cansado. E eu falei, puxa, eu contei errado
os dias em que o jornal sairia com as matérias que eu já tinha prontas, né? Certo. Falei, puxa, vou falar sobre o quê? Fazer um apanhado de tudo vai perder a graça. Aí eu falei, puxa, esse homem não fez nada no meu conceito naquela época. Sim. Esse homem não fez nada, o que eu vou fazer? Vou deixar uma página em branco. Olha, que incrível! E fiz uma chamada. Qual foi a chamada, lembra? As obras que o prefeito fez. E a página em branco. E coloquei bem no meio da página um corpo bem oito, corpo oito, bem quase, sabe? Falando por que que estava fazendo aquilo. Quer dizer, aquilo deu uma repercussão tão grande, foi um negócio tão... Hoje eu não faria mais. Então, depois eu me penitenciei, claro que nós voltamos a falar, eu considero ele que foi... Mas todos... Eu considero o Irinaldo hoje, sempre considerei que ele foi muito importante para a cidade, quatro vezes prefeito. Mas foi um instante em que eu, confesso, profissionalmente, eu deixei a desejar. César, só para a gente objetivar a nossa conversa aqui, você começou no jornalismo em 67, no Diário de Sorocaba. Diário de Sorocaba, fiquei 10 anos no Diário de Sorocaba. Depois passou pelo Cruzeiro. Fiquei 2 anos no Cruzeiro do Sul, de 81 a 83, como editor de esportes. Enquanto daí que... também fazia a Folha de Votorantim. Já havia fundado a Folha já. De Votorantim. Já. O motivo... Era semanário, hoje o jornal é trissemanário. Era semanário antes. Isso. O motivo então que levou a abrir em Votorantim foi um convite do antigo prefeito, então. Isso. Não, eu tinha muita amizade com ele, razão até da minha... E não tinha nenhum veículo de comunicação expressivo na cidade. Já estava... A Folha, ela sempre foi o principal veículo de Votorantim? Desde então foi. E a Folha de Votorantim, César, ela tem um histórico aí de 40 anos. Expressivo na cidade. Ou seja, ela existe pouco tempo depois da emancipação da cidade. 14 anos depois. 14 anos após já nasceu a Folha. A cidade tinha 40 mil habitantes, hoje tem 120. Acompanhou as carreiras por todos os prefeitos. De todos os prefeitos. Exceto do primeiro, pelo Augusto Rangel, né? Nós acompanhamos de todos. E nós temos hoje um privilégio. Eu acho que é uma retribuição ao trabalho que nós temos. Nós temos assinantes que vêm de avô, pai para filho já. Certo. É a terceira geração. É um jornal que tem assinaturas. E é gozado que tem assinantes velhos, até já falecidos, que a família preserva o nome. Não, manda o nome dele mesmo. Que ele gostava do jornal e tal. Então, quer dizer, essa sustentação... também nos ajuda muito hoje. Eu quero parabenizá-lo, eu conheço o seu jornal e vejo que tem um conteúdo bem elaborado, muito preciso. A gente vê que existe um investimento jornalístico de verdade no trabalho que vocês fazem, apurado, né, com seriedade, com credibilidade, porque indo na contramão temos muitos jornais e sabemos, revistas, jornais, mídia impressa no geral, que só usaram do momento para ganhar em publicidade e não fizeram um conteúdo como de fato. E não se mantiveram, de certa forma. E não se mantém pela credibilidade. Porque sabe, Alex, a gente tem uma grande responsabilidade quando você faz um texto e põe isso a público. Você tem que ter muito cuidado, porque você está levando para milhares de pessoas. Exatamente. Eu até estava conversando com você antes. E os meios jornalísticos e o povo, de uma forma geral, o comércio em geral de Sorocaba, teve na sua revista, por exemplo, um paradigma das coisas. Porque foi uma revista muito bem elaborada, criativa, muito bonita. Eu sei o custo que aquilo dava, mas com que prazer você fez aquilo, você e sua esposa. Então, aquilo concluído e entregue é um prazer imenso, porque é muito gratificante. Você prestou um trabalho que se eternizou. Nunca mais alguém vai esquecer da revista Biquíni. Não tem como esquecer. Nunca mais. Porque... Assim, uma coisa com o jornal. Folha de Votorantim. Pode passar a época, mas existiu a Folha de Votorantim, não tem, né? Eternizou, nunca mais. A Folha de Votorantim, César, era automaticamente... evoluiu com esse crescimento, esse boom da cidade. Ah, sim. Nós... Mas fale uma coisa, qual que é a importância de um jornal para esclarecer para a população do acompanhamento, do esclarecimento que uma mídia impressa de conceito como a sua favoreceu, ajudou a desenvolver o município? Ah, sem dúvida, o jornal é um documento histórico. Hoje eu diria para você, tira a minha falsa modéstia, diria para você que hoje é um patrimônio da cidade. Sem sombra de dúvida.
entendeu? Então são muitos estudantes que vão no jornal, pegam aquelas encadernações de 30 anos atrás. Oi, meu pai, oi, meu... Sabe, e começa a ler, começa a pesquisar a história, porque ela é ainda uma história recente. Como é que você enxerga os próximos anos da Folha de Votorantim? Está, está se preparando para uma digitalização, inovação? Nós estamos... pensa em parar com o jornal? Como é que vai fazer? Não sei. Quem vai ditar isso é o mercado, que ainda nos suporta um pouco. Então, sendo assim, a Folha de Votorantim ainda tem muitos anos à frente. Mas eu creio que nós temos que nos prepararmos para o digital. Vai fazer? Não sei. Seja eterno enquanto dure. Que ainda, só um parênteses, senão eu cometeria uma grande... Eu não posso deixar de, ao longo de todos esses anos, de agradecer não só uma pessoa, mas a todos que direto e indiretamente estiveram comigo nesta luta. E são muitos. Lá formaram-se profissionais maravilhosos que galgaram outros, sabe? Tivemos pessoas que depois integraram a Veja, a Globo, que começaram lá. Então a Folha também serviu como estágio, como base, como escola, né? Mas ao mesmo tempo, toda essa gama de profissionais dos quais pensando fizeram a Folha de Votorantim, e também as pessoas que distribuíram, que não foram poucas, as pessoas que imprimiram. Quer dizer, foi todo um contexto de muita gente que conseguiu trazer o jornal até. E grandes profissionais que você tem ainda hoje. Ainda hoje. E, óbvio, estagiários que quiserem aprender com a Folha de Votorantim, portas abertas. Pode, não tem dúvida. Querido, estamos lá para isso. Foi uma... César, muito obrigado mais uma vez. Obrigadão. Vou torcer para que você não coloque nenhuma página em branco nos próximos tempos. Tá bom? Ah, isso não acontece mais. Daqui a pouco a gente tem a querida Lili. A Lili, vamos, a Lili, minha velha. Querida, linda e maravilhosa. Conta tudo, Lili. Olá, pessoal. Sou a Liliana, da Cinema Decor. Hoje eu vou mostrar para vocês um projeto da querida, linda e super competente Alessandra Orsi, e com as fotos em seguida da Gisele Freire, tá? Então, como a Cinema Decor trabalha? A gente recebe o projeto, esse projeto que vocês estão vendo. Então ele contém o tapete, o sofá, a mesa de centro, mesa lateral, sala de jantar que tem a cadeira, a mesa, no home tem o sofá, enfim. Tem um banco ali também, como vocês estão vendo. E aí a gente trabalha procurando o melhor produto para o cliente, sabendo qual é a característica do cliente. E a gente faz uma apresentação dos nossos produtos dentro do projeto. Aí agora vocês vão ver as fotos do projeto final. Então essas são as fotos com o nosso sofá, o nosso tapete da Cinema Decor, com todos os produtos da Cinema Decor, sempre obedecendo o projeto. Então eu quero que vocês venham conhecer, tragam seu projeto, tragam sua proposta e a gente ajuda vocês. Obrigada. Acabou o dia. Acabou o programa, Ossi. Acabou o programa? Não chora, bebê, não chora. Já sei, tive uma ideia. Vamos aproveitar o estúdio, vamos gravar então mais uns 4 programas. Tragam seu projeto. É muita felicidade que acaba o programa, né? Pra quê? Pra não ver você mais. Ele não quer me ver, mas aposto que ele adora estar com você. Agora, eu digo uma coisa, o programa acaba... Eu me despeço dele, mas eu continuo aí, coladinha com você e ele não. Coladinha com ele? Coladinha. Ah, gente. Ele tá gracinha hoje, ele tá gracinha. Tô super de boa. Só entrevista interessante olha hoje. Olha que pele, gente. A não sua também, Peppa que coisa Pig. Mais linda, né? Foi na Dade, né, filha? Lindo. Parece a Peppa Pig, olha, né? Tá tudo duro, é muito Botox, meu Deus gente, do céu. Gente, corta aqui. Tchau, gente. Terminou. Beijo. Beijo, beijo. Fiquem tchau. Com Deus. Quanto não é Botox. É Botox. E você tá a cara da Peppa Pig hoje. Foi entrevista interessante hoje. Ai, porco. Você assistiu Programa Entre Nós, um oferecimento Cinema Decor e Sacaro. Seja diferente, seja exclusivo. Sami Cosméticos, realça sua beleza. Décio Almeida Dental Atelier e Ricardo Proto Cirurgia Plástica.